Muito bem, bom dia. Vamos lá, vou falar de papo chato. Depois um papo tão legal, né? Venda. A gente vai ter que enfrentar um dos problemas, dos tantos problemas que o e-commerce enfrenta no seu dia a dia. A gente vai falar um pouquinho sobre abuso de reclamações por parte dos clientes. Eu sou advogado, eu sou sócio do Cotes Advogados, é um escritório especializado naquilo que a gente chama de economia digital. Então, basicamente, nossos clientes são todos do e-commerce, ou são startups, ou eventualmente empresas de TI, né? Então, a gente está muito inserido aí no dia a dia de uma operação de e-commerce, seja um pure player, né, um e-commerce puro, seja eventualmente um marketplace. Eventualmente um projeto de omnichannel, todos eles invariavelmente têm questões jurídicas a serem enfrentadas, e a gente costuma dizer que infelizmente os amadores não costumam dar muita atenção para as questões legais. Os profissionais identificam os problemas e tenta mitigar na medida do possível, né? Porque a gente infelizmente constata no dia a dia que muita operação de e-commerce acaba naufragando por questões legais. Por não ter identificado de forma correta o aspecto tributário, que não é fácil. Não vou falar das questões tributárias do e-commerce, porque não quero ver ninguém deprimido aqui hoje. Por não constatar questões relacionadas ao Código de Defesa do Consumidor, né? Alguém aqui do Procon? Que bom. Isso vai me dar um pouquinho mais de liberdade para colocar pelo menos o meu ponto de vista. Acho que o Código de Defesa do Consumidor ele extrapola um pouco, né? Juridicamente ele entende que essa relação ela é uma relação de desequilíbrio, né? E juridicamente muita gente acha que a maior justiça é tratar todo mundo igual. E na verdade Rui Barbosa disse que essa é a maior injustiça de todos, porque você tem que tratar os desiguais de forma desigual para tentar atingir o equilíbrio. E é isso que o Código de Defesa do Consumidor tenta fazer. Que ele pega uma situação onde existem os desiguais, querendo ou não, o consumidor é de fato hipossuficiente, porque as empresas têm uma condição financeira melhor, mas ele dá tanto poder ao consumidor que essa relação passa a ser desigual, mudando ali o peso da balança, né? Muitos e-commerces não se preocupam com termo de uso, termo de entrega, muitos e-commerces não se preocupam com aquilo que ele posta de informação com relação aos produtos. É o tal do Ctrl-C, Ctrl-V. E a gente costuma também dizer nas palestras que não se faz benchmark com questão jurídica, porque o seu concorrente erra e você erra junto. O benchmark de questões legais tem que ser feito com o que está na lei. E mais uma observação do fundo do meu coração para os pequenos. Não faça benchmark jurídico com os grandes. Marola não vira transatlântico, mas vira barquinho. Um probleminha jurídico para você é um baita problemão. Os grandes que a gente atende, eles já mitigam esse risco, eles já medem esse risco e ele coloca na planilha dele este risco. O pequeno não tem margem para isso. Então, os pequenos, mais do que ninguém, precisam estar atentos nas questões legais, tá? Bom, tirando a parte tributária, porque a parte tributária brasileira, de fato, é jabuticaba, só existe no Brasil. Todos os outros problemas jurídicos que vocês enfrentam no dia a dia, eu garanto para vocês que são problemas enfrentados pelos e-commerces por grande parte do mundo todo. Essa mesma palestra eu dei no último evento que teve em Madrid, maior evento de e-commerce e startup, e a questão era exatamente a mesma. Eu falei sobre dois assuntos, eu falei sobre internacionalização de negócios digitais, venda cross-border, e falei também sobre o abuso dos consumidores nas vendas online. Amanhã também eu vou falar de um outro probleminha, de uma outra dor do e-commerce, a gente vai bater um papinho sobre fraudes, né? Que é outro problema muito sério que vem crescendo e agora está piorando um pouquinho mais, né? Antes era aquela fraude clássica do consumidor direto com o e-commerce, né? Muito de fraude amiga ou da autofraude, né? Isso vem crescendo muito, né? Autofraude é aquele consumidor que compra e depois dá o chargeback.
Ele só não sabe ou esqueceu que isso é crime, né? Ou a fraude amiga. Isso é um levantamento que a gente fez com o pessoal da Clear Sales e o pessoal da F-Control. A fraude amiga é a compra com o cartão de crédito da mãe, a compra com o cartão de crédito da avó, né? E, óbvio, depois a mãe ou a avó vai dar chargeback, não está sabendo que o neto ou o filho compraram com o cartão de crédito. Isso é clássico, mas vem aumentando. O problema é agora que a gente está identificando lá no escritório um aumento muito grande de fraude utilizando o nome do e-commerce. Então, a fraude ela não é praticada pelo consumidor, ela é praticada por aquele fraudador profissional que faz o phishing. O phishing ele fazia muito nas instituições bancárias. Agora, não. Ele cria uma página falsa do seu e-commerce e começa a angariar ali dados relevantes para a prática de fraude. O problema é que, pelo Código de Defesa do Consumidor, você, mesmo não tendo nada a ver com o assunto, precisa tomar algumas medidas, porque, senão, comece a imaginar o volume de processos judiciais que você vai tomar nos juizados especiais espalhados no Brasil todo ou explicações que você vai ter que dar para os PROCONs espalhados em mais de 5 mil municípios no Brasil inteiro. Porque você vai ter que provar que aquilo era uma fraude, que não era você que estava fazendo aquela campanha absurda, né, dando produtos quase que de graça para conseguir dados. Muito bem. Vamos lá. Vocês já pararam para pensar quanto vale para um e-commerce ter uma boa imagem junto aos seus consumidores? É óbvio que sim. Isso é tratado com o pessoal de marketing, pessoal de conversão, né? É importante você ter uma boa imagem. Eu não preciso ficar explicando para vocês toda a preocupação que vocês têm de qualquer reclamação que é postada numa rede social ou no Reclame Aqui. Agora, será que os consumidores estão, de fato, reclamando com motivo? Será que os consumidores estão reclamando dentro da legalidade? Afinal de contas, isso aqui é um Estado democrático de direito. E o que isso quer dizer? Isso aqui tem regra. E quem manda é a lei. Portanto, no final do dia, o que vale é a decisão do homem da capa preta, a decisão do juiz. Agora, de fato, no dia a dia, existe a tentativa de buscar o equilíbrio entre questões legais e o relacionamento com o cliente. O nosso escritório tenta trabalhar muito, de uma forma muito próxima com a área de marketing e de relacionamento com clientes, mas esse relacionamento com essas duas áreas nem sempre é tão tranquilo assim. Porque é fato que, muitas das vezes, as empresas vão ter que sucumbir a absurdos por parte do consumidor para manter esse bom relacionamento. Portanto, o nosso papel aqui não é dizer para vocês o que vocês devem fazer, mas passar para vocês o que vocês podem fazer se vocês optarem de que este é o melhor caminho. Ok? Muito bem. É fato que mais e mais os consumidores têm utilizado as redes sociais para se manifestarem, né? Mas de que forma esse consumidor se manifesta? Será que esse consumidor também já está educado do ponto de vista do que é direito dele quando ele vai se manifestar sobre uma experiência que ele teve numa compra? Ou simplesmente esse poder que a internet dá está sendo utilizado de uma forma totalmente aleatória? Arnaldo Jabor disse, e essa eu garanto, porque quase tudo foi Deus que criou, Arnaldo Jabor que falou, né? Essa eu confirmo, é do Jabor. Jabor disse que a internet democratiza, mas também libera a idiotia. E é fato. A internet democratiza a possibilidade de qualquer um se manifestar. Mas o que tem de absurdo na internet, né, é algo assustador. A coisa é tão absurda que nós temos um cliente, um grande player de cosméticos, né, perfumaria, que sofreu um problema muito sério na última semana, quase que tragicômico. Óbvio que eu não vou colocar aqui o nome do cliente, mas a situação foi a seguinte. Toda vez que você compra um produto, você pode escolher a amostra de um outro produto, né? Ele te manda uma amostrazinha grátis. E uma consumidora comprou 5 produtos, teve direito a 5 amostras grátis. Cada amostra que chegou, ela vinha com uma sigla, SOS.
Essa consumidora postou nas redes sociais que, muito provavelmente, essa empresa comprava produto de trabalho escravo e alguém estava pedindo socorro. As pessoas começaram a comentar o assunto. Porque, afinal de contas, trabalho escravo é uma coisa que está na mídia. Trabalho escravo relacionado à moda está na mídia. E aquilo foi tomando uma proporção tão grande que, infelizmente, a empresa teve que se manifestar. SOS nada mais era do que uma sigla interna de... É que vai envolver o nome da empresa, mas relacionada ao uso daquele tipo de produto como amostra. E a empresa teve que se manifestar, porque aquilo estava tomando uma proporção tão grande que já tinham jornalistas ligando para pegar a opinião ou o posicionamento da empresa sobre o assunto. É óbvio que, quando a empresa explicava para os jornalistas mais sérios, eles não levavam adiante e a pauta caía. Mas, nas redes sociais, aquele conteúdo ficou. Um outro caso, de um outro cliente, fabricante de panetones. Mais ou menos início de dezembro, me chamam para uma reunião na sede da empresa e o fundador, o senhor, estava transtornado. Ele não entendia muito de redes sociais, mas ele quis me mostrar um vídeo postado no Facebook aonde uma consumidora teria dito que tinha encontrado um inseto dentro do panetone. E o vídeo, ele ia dando um passo a passo dela abrindo o panetone, né, tirando um pedaço do panetone. Já estava cortado, mas ela tirava um pedaço assim e aparecia um inseto. Aquilo já estava num nível de 700 mil visualizações e não sei mais quantos mil compartilhamentos. O fundador da empresa me chamou para ir até a fábrica, porque ele tinha um único argumento para comprovar que aquilo era um absurdo. Ele falou: Márcio, observa bem no inseto. Olhei o inseto, demos zoom no inseto. Está vendo o inseto? Ele está inteiro, não está inteiro? Ele está inteiro. Está vendo as patinhas? Aí nós fomos até a fábrica. Ele me levou até o forno. Ele falou: Márcio, aquele inseto, se tivesse passado pelo meu forno, não estaria no estado que está. E me subsidiou com laudos e laudos de que aquilo era quase que impossível de acontecer. A empresa também teve que se manifestar. A empresa notificou a consumidora, que imediatamente tirou o vídeo do ar e confessou para a menina do atendimento, óbvio que era uma pessoa, era a diretora de marketing, que, de fato, ela tinha colocado o inseto, mas era porque ela queria gerar likes. Portanto, de fato, a internet libera a idiotia. E muita gente faz isso sem ter a mínima consciência do que está fazendo. Agora, tem o outro lado também. Nós temos 5 casos no escritório de concorrência desleal, onde a gente conseguiu comprovar que concorrentes plantavam reclamações no Reclame Aqui. Portanto, tem o dolo também. Tem algo que é intencional e que a gente também precisa ficar atento. Muito bem, o que a lei prevê com relação a essa questão? Nós temos lá o artigo 220 da Constituição Federal, que diz e garante a manifestação do pensamento, a criação e a expressão e a informação sob qualquer forma, processo ou veículo, não sofrendo qualquer restrição observada ou disposto nessa Constituição Federal. Este inciso é o tal da liberdade de expressão. Está totalmente liberado você se manifestar, né? Todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do seu direito à vida, à liberdade e à igualdade, à segurança e à propriedade. Isso quer dizer que você tem total direito de se manifestar. Mas, quando ele diz, observado o disposto nesta Constituição Federal, ele diz que você é responsável por aquilo que você diz e você é responsável por aquilo que você se manifestou, o seu pensamento. Porque, se você extrapolar, se a sua intenção for muito mais em denigrir a imagem de alguém, você pode estar praticando um ilícito civil ou, eventualmente, até penal.
Né? Muita gente também, eu dou aula nos MBAs da FIA, e costumo dizer para os meus alunos que antes da gente tratar de questões de tecnologia, a gente precisa resolver alguns menas jurídicos que existem na cabeça de algumas pessoas. Menas porque dói. Né? Observações que as pessoas fazem de questões legais que doem no ouvido. Né? Uma delas é você achar que basta eu dizer a verdade que eu não pratico calúnia, injúria ou difamação. Né? É aquela história que você fala algo de alguém e fala assim, não, mas eu provo. Muito cuidado com isso. Né? Tem um caso, isso está na mídia, por isso que eu vou externar o nome, porque está na internet, está na mídia. É melhor preservar. Um comentarista de futebol, ele fez a seguinte observação no blog dele, comentando o fato do médico Joaquim Grava ter assumido o departamento médico do Corinthians. Ele disse que o Dr. Joaquim Grava não deveria assumir porque ele era um bêbado. Óbvio que o Dr. Joaquim Grava entrou com um processo. E aí, na defesa, o jornalista falou, não, juiz, não tem problema, eu provo. Em todos os eventos sociais, ele trançava as pernas. O juiz, na sentença dele, disse o seguinte, mesmo que comprovado tal fato, a observação, o comentário, tinha cunho de denigrir a imagem do médico e não passar uma informação relevante para os leitores. Portanto, o simples fato de ser verdade ou não, não lhe dá o direito de fazer o que você bem entende até na hora de você se manifestar. Isso vale também para os consumidores. Né? E como a gente já colocou aqui, em dois casos, eles extrapolam, às vezes de forma intencional e às vezes por falta de conhecimento. Portanto, fique atento com relação às reclamações. Hoje, questões que são postadas em redes sociais ganham uma relevância muito grande. E aquela máxima de que quanto mais se conta uma mentira, ela se torna verdade, é cada vez mais verdade quando a gente fala de meios digitais. Um dos pontos relevantes do ponto de vista jurídico que você tem que ficar atento enquanto gestor de um e-commerce é utilizar palavras ofensivas. A liberdade de pensamento não autoriza a qualquer pessoa, mesmo que ele seja um consumidor, utilizar qualquer tipo de palavra ou observação ofensiva, seja contra os funcionários da empresa ou seja contra a empresa diretamente. A indignação de um consumidor tem que se pautar única e exclusivamente do ponto de vista legal, e, como eu disse, não quer dizer que você tenha que fazer isso, quanto aos fatos ocorridos e quanto ao entendimento que ele tem da experiência que ele teve, sem utilizar palavras ofensivas. Eu, particularmente, acho que o e-commerce brasileiro vem cedendo demais a determinadas situações do consumidor, assim como o fez logo no início, cedendo à questão do frete gratuito. Frete gratuito, do jeito que o Brasil faz, mais ninguém faz no mundo, porque se cedeu no início. E agora se cede mais um pouco a abusos praticados pelos consumidores. Lógico, eu estou generalizando. É assegurado o direito de resposta proporcional ao agravo, além da indenização por dano material, moral ou à imagem. Portanto, esse é o dispositivo legal que te dá o direito de pleitear qualquer tipo de ação por parte de consumidores que extrapolam no seu direito de reclamar. Existe um negócio em direito chamado abuso do direito. É quando a pessoa tem o direito, mas ela exerce aquele direito de forma abusiva, excessiva. Eu tenho o direito de manifestar? Sim, até um limite. Eu tenho um direito como pai? Sim, até um limite. Se eu exercer esse direito de uma forma abusiva, isso é chamado de abuso do direito. São invioláveis a intimidade, a vida privada, a honra e a imagem das pessoas. Nenhuma distinção aqui na Constituição Federal entre pessoa física ou jurídica. Ou seja, a imagem da pessoa jurídica ela também é resguardada pela Constituição Federal. E existe uma súmula ainda do STJ, do Superior Tribunal de Justiça, que diz que a pessoa jurídica pode sofrer dano moral. O que essa súmula quer dizer é que a empresa,
pode eventualmente pleitear algum tipo de indenização relacionada à sua imagem, caso alguém venha a denegri-la de forma ilegal. Portanto, esses são os dispositivos legais, a base legal, para eventualmente vocês tomarem alguma providência. Tá? Reclamações na internet podem levar a processo contra clientes. Esse aqui é um caso de um consumidor que teve que pagar uma indenização de R$4.000 à BMW, porque ele fez reclamações abusivas, extrapolando e criticando a empresa. Ok? Muito bem. Dentro de alguma situação, ou qualquer situação que você se vê, né, a análise que você tem que fazer é, antes de mais nada, o consumidor tem razão? Porque se o consumidor não tiver razão naquilo que está dizendo, a gente não vai nem para a próxima etapa, que é a forma que ele está exercendo o direito dele. Portanto, a gente tem que verificar se aquele consumidor, de fato, tem razão com relação ao que ele está reclamando. Por isso, dá importância de você ter termos de uso e ter termos de devolução muito bem claros. Eu sei que esses termos ninguém lê. Mas, juridicamente, ele é importante para você, porque vai dar subsídio para o seu advogado, lá no processo, argumentar de que aquilo foi avisado. Termo de uso, eu costumo brincar que ele é igual goleiro, exceto o glorioso Rogério Ceni. Goleiro não ganha jogo, exceto o glorioso Rogério Ceni, que fazia gols. Só que se o seu goleiro não funciona, você perde jogo. Portanto, o seu termo de uso ele tem que ser muito bem escrito, muito bem claro, muito claro, com todas as regras e, se porventura ocorrer isso, acontece aquilo, e sucessivamente. Porque se não o for, em dúbio pro consumidor. Na dúvida, o juiz é obrigado, por lei, julgar a favor do consumidor. Portanto, o termo de uso tem que ser claro. O termo de devolução tem que ser claro. E aí coloca na mesma cesta a política de privacidade também, porque tem um projeto de lei aí que vai mudar absurdamente o marketing digital e o e-commerce, que é o projeto de lei da Lei de Proteção de Dados. Remarketing vai ter que ser reinventado. O próprio Google, no Brasil, vai ter que se reinventar. Porque o uso de informações vai ficar muito mais restrito. Eu vou um pouco além, que é o que a gente sugere para os nossos clientes. O artigo 6º do Código de Defesa do Consumidor cita ali alguns princípios, ou seja, é o básico de uma relação sua com o consumidor. O consumidor tem que ser tratado como hipossuficiente. E o outro princípio relevante para o e-commerce é que você tem que pautar pelo princípio da informação. A informação tem que ser clara e ostensiva. O que eu costumo dizer lá em sala de aula, que normalmente não é gravado, aqui está gravado, mas eu vou falar assim mesmo, é que o consumidor tem que ser tratado, porque a lei assim o manda, como um perfeito imbecil. Aquele cara que não sabe o que está fazendo. Aquele cara que assina um contrato, mas não sabe o que está assinando. Aquele cara que tem que ser pego pela mão e você tem que explicar minimamente o que ele está fazendo. É isso que a lei pede para que vocês façam. Porque é assim que o juiz vai ter que pensar na hora de julgar. Se a informação não está clara, você não deixou claro para o consumidor. Se a informação não existe, você não informou o consumidor. Eu tenho um cliente que perguntou para mim, falou assim, mas, doutor, tem que desenhar para o cara? Eu falei, mais ou menos isso. Ele falou, ótimo, vou começar a fazer vídeo. A mesma coisa, né, na apresentação anterior. Isso não é só interessante para vender, mas é interessante para mitigar o seu risco. Porque eu adoro ir numa audiência e mostrar um vídeo para o juiz e depois perguntar para o juiz, excelência, não ficou claro? Não está claro o que ele está comprando? Quais são as condições? Isso é importante você ter na cabeça também. O cliente tem razão no que ele está falando? Agora, como é que você deixa claro que você tem razão? A partir do momento que você previamente explicou quais eram as condições e características do produto. Tudo bem, aqui é um consumidor que foi condenado a indenizar por abuso no direito de reclamar. Esse aqui teve que pagar R$9.000, né? Estou tentando lembrar qual é o caso aqui. Deve ter nas minhas anotações. Esse é o caso da escola. Né? Ele começou a reclamar porque ele fez um curso e era um absurdo, ele não aprendeu.
Como assim? Eu paguei e não aprendi. E aí foram levantar o porquê que ele não aprendeu. Óbvio, a frequência digital era baixa, os trabalhos de péssima qualidade, né? E por aí vai. O consumidor acha que ele tem direito a quase que tudo. Né? Os ministros do Supremo Tribunal, eles acham que são semideuses, e o consumidor tem certeza que é. Pelo menos é isso que a gente vê no dia a dia. Os fatos que são alegados, eles são verdadeiros? Isso é importante, porque pelo Código de Defesa do Consumidor, ele trata o consumidor tão como o pobre coitado, que ele faz algo que não existe na maioria dos ramos do direito. O que ele faz? Ele inverte uma regra básica do direito. Ele inverte o ônus da prova. Vamos traduzir para o português. A regra é, quem alega tem que provar. Então, se eu disse que você fez tal coisa, eu tenho que provar. No Código de Defesa do Consumidor, não. O Código de Defesa do Consumidor, ele inverte o ônus da prova. O consumidor alega e você prova que aquilo não é verdade. Eu costumo dar o exemplo do pessoal do Valet. Né? Na minha adolescência, eu ia para a balada e deixava o carro no Valet. Né? Agora eu estou solteiro de novo, estou voltando à pista, como diz meu filho de 17 anos. A gente fica um pouco mais social. E agora identifiquei que no Valet, óbvio que eu já sabia disso, né? É só uma brincadeira. O pessoal pergunta, mas tem algo de valor no carro? E aí você tem que falar, não, meu laptop está aí. Aí eu comecei a raciocinar, porque não foi em um, dois ou três lugares. Todos os lugares. E é óbvio, a ficha caiu. Uma questão jurídica. O quanto de processo esses caras devem ter tomado nas costas? Porque o consumidor alega. E quem tem que provar que o laptop não está no carro é a empresa. Portanto, agora o que eles estão fazendo? Tentando fazer a prova antes que o problema exista. O e-commerce tem que fazer a mesma coisa. Se você está passando por uma fraude de phishing, por exemplo, alguém criou uma página do seu site e está fazendo uma promoção, você tem que tomar algumas providências, porque senão daqui a pouco você vai ter uma quantidade absurda de processos espalhadas no Brasil inteiro, porque você que vai ter que comprovar de que aquilo era uma fraude e que não era você efetivamente que estava fazendo aquela campanha. Portanto, você de fato tem que se inteirar do que está acontecendo. Ok? Outra coisa importante para questões legais que o juiz vai observar é se você tomou alguma medida para resolver o problema. A negligência, o não fazer nada, pode eventualmente atrair para você algum tipo de responsabilidade. Em dados momentos, você tem que ter uma postura proativa para resolver o abuso praticado pelo consumidor, porque o não fazer nada pode eventualmente trazer algum tipo de responsabilidade. Algumas dicas aqui para vocês, na medida do possível, tentarem lidar com situações que acontecem aí no dia a dia. A primeira delas é algo que vocês já fazem, mas tentar fazer isso com um olhar um pouquinho mais jurídico, ou pelo menos identificar situações e perguntar para o seu jurídico, perguntar para o escritório de advocacia que te dá o suporte, de questões que acontecem nas redes sociais. Né? Qualquer coisa que acontece em rede social, ela é muito rápida, ela é muito dinâmica. E, às vezes, é muito difícil você tomar alguma atitude, ter alguma atitude de combater aquilo, porque é tudo muito rápido. E aí a gente tem um contrassenso, a internet é muito rápida e o judiciário é muito lento. Então, buscar algum tipo de suporte jurídico que já está acostumado com os caminhos talvez facilite, eventualmente, na retirada de um conteúdo do ar, né? Numa explicação do ponto de vista daquilo que a empresa acha que é o correto quanto aos fatos que estão sendo narrados pelo consumidor, ou, eventualmente, até notificar o consumidor para que ele mesmo retire aquele conteúdo do ar, e que, ou, eventualmente, porque já aconteceu a fazer, já chegou a acontecer, de notificar o consumidor para que ele coloque a versão correta dos fatos. Porque é óbvio que isto tem uma consequência maior, ou pelo menos resolve melhor a situação, quando o próprio consumidor se manifesta dizendo, olha, realmente não é exatamente assim
como eu havia dito anteriormente. Né? A gente está com um caso, um projeto de Omnichannel, que a mulher disse que na loja física ela foi obrigada pelo gerente a abrir a bolsa porque ele estava desconfiado de que ela tinha furtado alguns produtos. Postou isso na internet, gerou uma repercussão absurda. A empresa ela foi obrigada a pedir autorização judicial e foi dada, foi incrível, a postar o vídeo da câmera aonde há a aproximação por parte do gerente da loja e, quando ela pega a bolsa, ele faz assim, dando a entender, não precisa abrir. E ela, estava exaltada, fez questão de abrir a bolsa. Então, o consumidor tem isso na cabeça de que ele pode quase tudo. Só que a gente também sabe o quanto vocês gastam de tempo, dedicação e dinheiro para construir a imagem de uma empresa. E isso pode ser destruído de uma hora para outra, simplesmente porque você não está monitorando o que está acontecendo com a sua marca no meio digital. E o monitoramento não é só por questões de abuso por parte do consumidor. Esse abuso vem por parte dos concorrentes também. Uma prática muito comum nos cursos de marketing digital, e que muitos professores não sabem que é crime, é o uso da marca do concorrente na campanha de AdWords. Eu só falo daqui, eu começo a ver assim, as reações. Né? Vai desde gente balançando a cabeça, porque deve ter sido vítima, como gente ficando espantada do tipo, eu fazia isso e não sabia que era crime. É crime. Você não pode usar a marca de ninguém sem autorização, ainda mais para desviar clientela. Isso é crime de concorrência desleal e crime de propriedade industrial. E não adianta saber que não, dizer que não sabia, porque, por lei, você não pode alegar ignorância da lei em benefício próprio. Ah, eu não sabia. E o pior, você veio na palestra no e-commerce Brasil e agora você já sabe. Piorou. Várias empresas estão tendo problemas desse tipo. Uma empresa de moda, um site, um e-commerce de moda, coloca lá na campanha. Minha empresa, o nome da empresa, vende Dudalina. A pessoa está atrás do produto Dudalina. Digitei lá, Dudalina. O que que aparece? Minha empresa vende Dudalina. Você entra no site da empresa. A empresa não vende Dudalina. Mas vende vários outros produtos concorrentes da Dudalina. Isso fez com que esse consumidor que queria entrar na loja que vende Dudalina ir para outra loja. E um dos incisos que tratam na questão da concorrência desleal, ele diz que se você utilizar de meio ardil para desviar clientela, isso é prática de crime de concorrência desleal. E isso não é fictício. Devem ter pelo menos umas 15 jurisprudências no escritório, não de casos do escritório, jurisprudências que a gente coleta, obviamente, de empresas que foram condenadas pelo uso indevido da marca na campanha de AdWords. Tá? Então, esse abuso ele acontece em todo lugar. A internet ela dá essa sensação de anonimato, essa sensação de impunidade. É aquilo que eu chamo de fantástico mundo de Pedro. Quem é Pedro? Pedro é meu filho de 17 anos, que eu comentei. O Pedro, quando tinha uns 13 anos, ele estava comigo, sentado no sofá de casa, assistindo o Jornal Nacional, que, obviamente, não é o programa favorito do Pedro. Num dado momento, William Bonner deu a notícia do vazamento de dados do PlayStation. Tempos atrás, o pessoal que brinca aí com o PlayStation sabe que teve vazamento de dados do pessoal que joga online. E a repórter perguntou para o pai do Pedro, por isso que ele estava assistindo: doutor, quais são as consequências jurídicas da Sony, que é a proprietária do PlayStation, em razão desse vazamento de dados? Aí eu expliquei que, num primeiro momento, ela teria responsabilidades, porque eram dados privados, dados particulares, e ela tem responsabilidade pela guarda de dados. Mas que a Sony não precisava se preocupar, porque ela não teria responsabilidade no Brasil. Obviamente, que a repórter fez a mesma cara de espanto de que alguns de vocês. Mas por que a Sony não tem responsabilidade no Brasil?
Não, simples, porque esses serviços eles eram liberados para residentes nos Estados Unidos. Isso quer dizer que todo brasileiro que acessou esse serviço invariavelmente mentiu na hora do cadastro. E, pelo Código Civil, ninguém pode se utilizar da torpeza, da própria torpeza, em benefício próprio. Né? Eu minto no cadastro, sofro um prejuízo e agora eu vou processar a empresa. E aí a repórter perguntou para o pai do Pedro, então, quais são as consequências jurídicas das pessoas que mentiram no cadastro? E aí eu disse que, tecnicamente, eles praticaram um crime de falsidade ideológica. Foi quando o Pedro deu um pulo desse tamanho, assustado, virou para mim e falou, pai, eu pratiquei um crime. Eu, mais assustado, falei, como assim, Pedro? Você praticou um crime? Eu que te pergunto? E o Pedro falou, pai, eu sou uma dessas pessoas. Eu falei, como assim, Pedro? Ele falou, pai, eu coloquei lá no cadastro que eu moro na Hollywood Boulevard, em Beverly Hills. Eu falei, Pedro, vai até o escritório, pega um livro, é dessa grossura, está escrito Código Penal na lombada do livro. Traz para mim. Ele foi, trouxe o Código Penal. O Código Penal, na parte que a gente chama especial, é de fácil leitura. É uma das leis mais fáceis. Quando você lê, você entende. Né? Tá lá, matar alguém, pena D. Abri no crime de falsidade ideológica. Ele leu o tipo penal, se identificou com a prática criminosa que tinha feito e quase em prantos falou, pai, eu vou ser preso. Eu falei, filho, agora vai no artigo 18 do Código Penal, no artigo 12 do Código Penal e leia. E aí ele leu, aí ficou mais difícil a interpretação e entendeu que só maiores de 18 anos têm a culpabilidade penal. Eu expliquei para ele que só maior de 18 ia para a cadeia num caso como esse. Ele ficou aliviado, entendeu para que serve um advogado, entendeu o que o pai dele fazia. Né? Mas também ficou clara a minha negligência enquanto pai de não saber o que o Pedro estava fazendo no meio digital. Foi quando, então, eu falei, Pedro, por que você fez isso? E o Pedro falou, pai, os meninos da escola me disseram que esse negócio de internet não pega nada. E é por isso que eu chamo do fantástico mundo de Pedro. As pessoas têm essa sensação de que se pode fazer tudo no meio digital porque não pega nada. Eu não vou ter que pagar R$9.000 para uma empresa, eu não vou ter que postar algo totalmente diferente do que eu me manifestei, eu não vou ter que ser obrigado, eventualmente, a indenizar a empresa porque eu posto tudo. Eu acho que essa catequização ela é importante em dados momentos. Só para a gente terminar aqui rapidinho, é importante que vocês definam quais são os canais oficiais de vocês. Isto é um problema sério que eu vejo com uma certa frequência e que é de fácil solução. Você tem que dizer qual é o seu canal oficial. A minha página no Facebook é esta aqui. O meu canal, no meu perfil no Instagram é este aqui. Isto faz com que qualquer coisa ou qualquer ato praticado em qualquer outro perfil que utilize a sua marca não é oficial. E, consequentemente, você não tem a menor responsabilidade com relação àquilo que foi feito nestas outras redes sociais. Muito bem. É importante também você já previamente definir qual é o script, caso exista alguma contingência, algum problema. Definir isso previamente te dá uma segurança de você já saber qual é o passo a passo de como reagir em razão de uma situação como estas que eu passei para vocês. Existem outras mais graves ainda, né? Mas é importante você já definir o que fazer. Tá? Cliente é indenizada por R$12.000 após ser xingada por um atendente, né? Justamente porque o atendente não estava preparado. Mais uma orientação, não discutam questões morais, questões de valores. Ok? Não façam isso, porque você vai ter um problema jurídico muito sério. Né? Aqui foi só para ilustrar, também uma matéria que saiu, uma repórter foi assediada por um cantor e, infelizmente, o portal acabou mandando embora a repórter, né? O que é algo bastante questionável. Bom, gente, era mais ou menos isso. Eu sei que o assunto não é dos mais agradáveis, mas como a gente está num fórum de e-commerce, eu acho que a relevância de tratar problemas também é importante. Como eu disse logo no início, eu sinto muito que o amadorismo faz com que a gente foque só naquilo que é interessante, que é a venda, que é o marketing, né, que é o design. São extremamente importantes, mas não esqueçam da parte chata, porque todo esse projeto legal, que pode ser até um projeto de vida de vocês,
pode ser colocado em risco por não se preocupar com essas questões mais chatas, como o abuso por parte dos consumidores. Eu estou aqui à disposição, caso vocês tenham alguma dúvida, fiquem à vontade. Obrigado.